Você que chegou nesse vídeo, receba-o como um chamado para despertar a sua mente e viver uma vida extraordinária. Nesse vídeo você irá aprender como transformar a sua vida aplicando um plano de 30 dias que tem a chave de tudo que você deseja conquistar, de acordo com Org Nightingale. E como forma de gratidão por esse conteúdo estar postado aqui nesse canal gratuitamente, eu peço que você deixe o seu like e inscreva-se caso você ainda não for inscrito. Ative o sininho, pois eu estou sempre aqui trazendo conteúdos que têm o poder de transformar a sua vida. E agora, vamos para o vídeo. Gratidão. O estranho segredo. Eu gostaria de lhe falar sobre o segredo mais estranho do mundo. Há alguns anos, o Dr. Albert Schweitzer, ganhador do Prêmio Nobel, foi entrevistado por um jornalista que lhe perguntou: "Doutor, o que há de errado com os homens de hoje?" Após um tempo em silêncio, o grande doutor respondeu: "Simplesmente, o ser humano não pensa mais." E é desse assunto que eu quero falar. Nós vivemos hoje em uma era de abundância. Trata-se de uma era que a humanidade atingiu com impaciência, uma era sonhada, que para cuja conquista a humanidade trabalhou milhares de anos. Porém, hoje, nós não nos damos o devido valor. Na América, somos particularmente sortudos de viver no solo mais rico e mais próspero que jamais existiu sobre a face da Terra. Uma era de oportunidades e de abundância para cada um. Mas, sabe o que acontece? Tememos. Por exemplo, um grupo de 100 pessoas que começam uma vida em condição de igualdade, com a idade de 25 anos. Você tem uma ideia do que será esses homens e mulheres quando chegarem à idade de 65 anos? Esses 100 homens e mulheres que começam em pé de igualdade aos 25 anos acreditam que serão bem-sucedidos. Eles são impacientes em relação à vida. Existe certo lampejo em seus olhos e a vida lhes parece como uma aventura interessante. Entretanto, com a chegada dos 65 anos, apenas uma pessoa será rica. 4 serão financeiramente independentes, 41 estarão ainda trabalhando e 54 estarão em má situação financeira, dependendo de outras pessoas para suprir as necessidades da vida. Na idade de 65 anos, apenas 5 dentre essas 100 pessoas terão esse êxito. Então, por que a maioria das pessoas fracassa? O que aconteceu com seus desejos, os sonhos, as aspirações que eles tinham aos 25 anos? O que acontece com seus sonhos, as esperanças e os planos após os 40 anos? E por que existe uma diferença tão grande entre o que essas pessoas queriam conquistar e o que elas realmente conquistaram na vida? Primeiramente, quando dizemos que apenas 5% das pessoas são bem-sucedidas, devemos definir o sucesso. E aqui está a melhor definição que eu encontrei. O sucesso é a realização progressiva de um ideal que vale a pena. Se um homem trabalha visando a realização de um objetivo pré-determinado e sabe onde vai, esse homem obtém sucesso. Se ele não faz isso, fracassa. O sucesso é a realização progressiva de um ideal que vale a pena. O famoso psiquiatra Holomei escreveu um maravilhoso livro intitulado O Homem em Busca de Si Mesmo. Nesse livro ele diz: "O contrário da coragem na nossa sociedade não é a covardia, é a conformidade." E aqui você encontra a razão pela qual tantas pessoas fracassam na vida. A conformidade acontece quando as pessoas agem como todo mundo, sem saber o que elas fazem nem aonde vão. Agora reflita. Hoje na América, existem milhões de pessoas com mais de 65 anos. E a maioria delas está dura. Elas dependem de outras pessoas para as necessidades da vida. Vejamos. Nós aprendemos a ler aos 7 anos. Aprendemos a ganhar o nosso sustento aos 25 anos. Frequentemente, nesse momento, nós não ganhamos a nossa vida apenas para nós mesmos, mas sim para sustentar uma família também.
e, com a idade de 65 anos, ainda não aprendemos a ser financeiramente independente sobre a terra mais rica que a história da humanidade já conheceu. Por quê? Porque nós nos conformamos. O problema é que a maioria de nós age como 95% das pessoas que não obtêm sucesso. E por que as pessoas se conformam? Elas mesmas não sabem dizer o porquê. A maioria das pessoas aparenta crer que a sua vida está submetida a circunstâncias, que as coisas que lhe acontecem são ditadas por forças exteriores. Elas se deixam levar. Uma pesquisa foi feita com um grande número de trabalhadores que deviam responder as seguintes perguntas. Por que você trabalha? Por que você levanta de manhã? A cada 20 pessoas entrevistadas, 19 não sabiam responder. E se você insistisse na pergunta, elas lhe respondiam: todo mundo vai trabalhar de manhã. E essa é a razão pela qual eles o fazem, porque todo mundo faz. Voltemos à definição do êxito, do sucesso. Apenas a pessoa bem-sucedida realiza progressivamente um ideal que vale a pena. É a pessoa que diz: eu me tornarei isso. É o que começa a trabalhar em direção a esse objetivo. Eu lhes direi que elas são as pessoas de sucesso. Uma pessoa de sucesso, por exemplo, é um professor que ensina porque é isso que ele quer fazer da vida dele. Uma pessoa de sucesso é a mulher que se torna uma dona de casa para cuidar das crianças, porque é isso que ela escolheu fazer. Uma pessoa de sucesso é um empreendedor que inicia sua própria empresa, porque esse era o seu sonho e ele o queria fazer. Uma pessoa de sucesso é o vendedor que deseja se tornar o melhor da empresa e que emprega todos os esforços no atingimento desse objetivo. Uma pessoa de sucesso é aquela que realiza um ideal predeterminado, porque é isso que ela decidiu fazer deliberadamente. Mas existe apenas uma pessoa a cada 20 que faz isso. É por isso que hoje não há realmente competição, salvo conosco mesmos. Sim, em vez de competir, tudo o que temos que fazer é criar. Durante 20 anos, eu pesquisei a chave que determina o sucesso de um ser humano. Eu queria saber se havia uma chave que nos permitiria prever o sucesso de uma pessoa. Será que haveria uma chave que, se uma pessoa a conhecesse e a utilizasse, lhe garantiria o sucesso? Pois bem, tal chave existe. E eu a encontrei. Você já se perguntou por que tanta gente trabalha tão duro e honestamente sem jamais realizar qualquer coisa particular? E por que outros parecem não trabalhar duro e, no entanto, aparentam obter tudo o que querem? Eles parecem ter aquele toque mágico. Você já ouviu falar de gente do tipo que tudo que toca vira ouro? Já reparou que uma pessoa bem-sucedida tende a continuar tendo sucesso? E de outro lado, você já percebeu que um fracassado tende a continuar amargando derrotas? A diferença entre os dois reside nos objetivos. Alguns de nós temos objetivos, outros não. As pessoas com objetivos se dão bem porque sabem aonde vão. É simples assim. Pense num barco, com um plano de navegação bem delineado e planejado. O capitão e a tripulação sabem exatamente aonde o navio se dirige e quanto tempo levará para chegar ao destino. A um destino preciso. E 9.999 vezes em 10 mil, ele o atingirá. Agora tomemos como exemplo um outro navio, como o primeiro. Mas esse não tem tripulação, não tem capitão e nem nos damos qualquer destino a esse navio. Nenhuma meta. Nós apenas ligamos o motor do navio e deixamos ele ir. Eu acho que vocês concordarão que se o navio conseguir deixar o porto, será guiado aleatoriamente pelas ondas e pelo vento em direção a uma praia deserta. Um objetivo à solta. Ele não pode ir a um destino certo porque não tem destino e nem orientação. E a mesma coisa acontece com o ser humano. Agora tome um vendedor, por exemplo. Não há outra pessoa no mundo de hoje com o futuro de um bom vendedor. As vendas constituem a profissão mais bem paga do mundo, se você for bom nisso e souber para onde está indo.
Toda empresa precisa de vendedores de primeira qualidade. E elas compensam essas pessoas. O céu é o limite para elas. Mas quantas você consegue encontrar por aí? Alguém já disse que a raça humana é fixa, não para impedir que os fortes vençam, e sim para impedir que os fracos percam. A sociedade ocidental de hoje pode ser comparada a um comboio naval em tempos de guerra. A economia inteira anda mais lenta a fim de proteger o seu elo mais fraco, justamente quando o conjunto inteiro tem de andar à velocidade que permite à nave mais fraca permanecer em formação. Eis porque é tão fácil se sustentar financeiramente nos dias de hoje. Não é necessário uma mente brilhante ou mesmo um talento para ganhar sustento ou manter uma família hoje em dia. Temos o platô da chamada segurança, se for isso que a pessoa busca. Mas todos nós temos que decidir agora o quão alto é esse platô que queremos mirar. Agora voltemos ao mais estranho segredo do mundo, a história que quero lhe contar hoje. Por que os que têm objetivos se dão bem na vida e os que não os possuem fracassam? Bem, deixo-lhe dizer algo que, se realmente entendido, alterará sua vida para sempre. Se você realmente entender o que estou prestes a dizer aqui agora nesse vídeo, a partir desse momento, a sua vida nunca mais será a mesma. Vai lhe parecer que a boa sorte simplesmente está atraída por você. As coisas desejadas parece que se materializam e que, a partir de agora, você não terá os problemas, as preocupações, a perturbadora ansiedade que o rodeia. E que talvez tenha também experimentado antes. A dúvida e o medo serão agora coisas do passado. Aqui está a chave do sucesso e a do fracasso. E a chave é: nós nos tornamos aquilo em que pensamos. Vou repetir para você. Nós nos tornamos aquilo em que pensamos. E nesse momento do vídeo eu peço que você escreva aqui nos comentários: eu me torno no que eu penso. Quando você escreve, você está afirmando ao seu subconsciente. Através das histórias, os grandes homens e sábios, filósofos e profetas discordaram sobre vários assuntos. E é apenas a respeito desse tópico que eles estão em completa e unânime concordância. A chave do sucesso e a do fracasso é esta: nós nos tornamos aquilo em que pensamos. Ouça o que disse Marco Aurélio, grande imperador romano. A vida de um homem é o que os seus pensamentos fazem dele. Benjamin Disraeli disse o seguinte: tudo vem se espera. Após longa meditação, convenci-me que o ser humano com um propósito fixo pode alcançá-lo e que nada pode resistir uma vontade que vai arriscar a própria existência na sua consecução. Ralph Waldo Emerson disse: o homem é aquilo que pensa durante todo o dia. William James disse: a maior descoberta da minha geração é que os seres humanos podem mudar as suas vidas ao mudar a atitude mental. E ele disse: só precisamos agir friamente, como se essa questão já fosse real. E ela se tornará infalivelmente real ao se conectar de tal forma com a sua vida que se tornará real. Será tão emaranhada com nossos hábitos e emoções que os nossos interesses nela serão aqueles que caracterizam a fé. Ele também afirmou: se você der atenção suficiente a um resultado, você quase certamente obterá. Sim, se você deseja ser rico, você será. Se você deseja ser instruído, você será. Se você deseja ser bom, você será. Ele continua observando: você deve apenas então realmente desejar essas coisas e desejá-las exclusivamente, e não querer ao mesmo tempo e com a mesma intensidade uma centena de outras coisas incompatíveis. Na Bíblia, você lerá em Marcos 9:23: se você pode acreditar, todas as coisas são possíveis para aquele que acredita. Meu velho amigo, o Dr. Norman Vincent, pontuou: essa é uma das maiores leis do universo. Eu gostaria muito de ter descoberto isso na minha juventude. Dei-me conta muito tarde na vida e o descobri como a maior descoberta.
talvez a minha maior descoberta depois do meu relacionamento com Deus. E eis aqui a grande lei enunciada de forma breve e simples. Se você pensa em termos negativos, obterá resultados negativos. Se você pensa em termos positivos, obterá resultados positivos. Esse simples fato. E ele prossegue dizendo, é a base de uma impressionante lei da prosperidade e do sucesso. Acredite e alcançará. William Shakespeare observou, nossas dúvidas são traidoras e nos fazem perder o bem que frequentemente podemos obter, por medo de tentar. George Bernard Shaw disse, as pessoas estão sempre culpando as circunstâncias pelo que são. Eu não acredito em circunstâncias. As pessoas que avançam na vida são as que se levantam e que procuram as circunstâncias que desejam. E se não acham, criam-nas. Bom, parece bem claro, não é mesmo? E todos que descobriram isso por um tempo acreditaram que eram os primeiros a colocar esse enunciado em prática. Nós nos tornamos aquilo em que pensamos. Parece lógico que uma pessoa que está pensando numa meta concreta que vale a pena vai alcançá-la, porque é nisso que pensa. E nós nos tornamos aquilo que pensamos. Ao contrário, a pessoa sem objetivo não sabe aonde vai e cujos pensamentos são um de confusão, ansiedade, medo, preocupação, torna-se aquilo que pensa. A sua vida é cheia de frustração, de medo, de ansiedade e também de preocupações. E se não pensamos em nada, não nos tornamos nada. Então, como isso funciona? Por que nos tornamos aquilo em que pensamos? Bem, eu vou lhe contar como funciona, até onde sei. Para isso, desejo falar a respeito de uma situação paralela à mente humana. Conforme se semeia, assim se colhe. A mente humana se assemelha muito à terra de um fazendeiro. Suponhamos que o fazendeiro tenha umas terras, terras boas, férteis. Elas dão ao fazendeiro uma escolha. Ele pode nelas plantar o que ele bem entender. A terra não se importa com aquilo que nela é plantado. Cabe ao fazendeiro a decisão. Lembre-se de que estamos comparando a mente humana à terra de um fazendeiro, porque a mente, tal como a terra, não se importa com aquilo que nela é plantado. Ela dará o retorno daquilo que foi plantado, sem se importar com o que foi plantado. Vamos supor que o fazendeiro tenha duas sementes em mãos. Uma semente é de milho e a outra é de erva moura, um veneno mortal. E então ele cava dois buracos e planta ambas as sementes, a de milho e a de erva moura. Ele cobre os buracos, rega-os e cuida da terra. E o que acontecerá? Invariavelmente a terra dará aquilo que foi plantado nela. Como está escrito na Bíblia, conforme se semeia, assim se colhe. Lembre-se, a terra não se importa. Ela dará veneno da mesma abundância maravilhosa que dará o milho. Então aqui estão duas plantas, milho e erva moura. A mente humana é muito mais fértil, muito mais incrível e misteriosa que a terra, mas funciona da mesma forma. Ela não se importa com o que nós plantamos nela, sucesso, fracasso, enfim. O objetivo concreto é que vale a pena, ou a confusão, desentendimento, medo, ansiedade, etc. Mas o que plantamos deverá retornar para nós. A mente humana é o último grande continente inexplorado da Terra. Ela contém riquezas além dos nossos sonhos mais ousados. Ela dará qualquer coisa que queiramos plantar. Então você pode dizer, se isso é verdade, por que as pessoas não usam mais suas mentes? Bem, eu acho que elas encontraram uma resposta para isso também. O problema é que a nossa mente vem com equipamento padrão ao nascermos. É de graça. E não damos valor às coisas gratuitas. As coisas pelas quais pagamos, essas nós valorizamos. O paradoxo é que exatamente o contrário é verdade. Tudo o que vale a pena na vida nos veio de graça. Nossas mentes, nossas almas, nossos corpos, nossas esperanças, nossos sonhos, nossas ambições, nossa inteligência, o nosso amor pela família e pelas crianças, pelos amigos, pelos pais. Todas essas propriedades sem preços são gratuitas, mas as coisas que custam dinheiro são, na verdade, baratas e podem ser repostas a qualquer hora. Por exemplo, um bom homem pode chegar à ruína e fazer outra fortuna. Ele pode fazer várias vezes.
E se a nossa casa sofrer um incêndio, podemos reconstruí-la. Mas as coisas que recebemos de graça, jamais podemos repor. A mente humana não é usada porque não damos valor. A familiaridade gera desprezo. A mente pode fazer qualquer trabalho que lhe seja atribuído. Mas geralmente falando, nós a usamos para pequenos trabalhos, ao invés de trabalhos importantes. Sim, algumas universidades provaram que a maior parte de nós usa em torno de 10% das habilidades. Então decida agora o que você deseja. Plante esse objetivo na sua mente. É a decisão mais importante que você tomará na sua vida. O que você quer? Você deseja se tornar um vendedor excepcional? Deseja progredir na sua empresa, em sua comunidade, ser rico? Você que está assistindo esse vídeo, pense nisso agora. Tudo o que você deve fazer é plantar essa semente em sua mente e cuidar dela. E trabalhar constantemente em direção ao seu objetivo. E ele se tornará uma realidade. Não apenas isso. Não tem como não ser assim. Veja, isso é uma lei. Como as leis do Sr. Isaac Newton, as leis da gravidade. Se você subir num prédio e pular de lá, você sempre cairá. É o mesmo com todas as outras leis da natureza. Elas são inflexíveis, sempre funcionam. O que você precisa fazer é pensar no seu objetivo de modo positivo e relaxado. Portanto, veja-se mentalmente como já tendo alcançado o objetivo. Veja-se fazendo as coisas que você vai fazer após atingir a sua meta. Nossa era tem sido chamada de era de Phenobarbital, a era das úlceras e dos colapsos nervosos e dos tranquilizantes numa época em que as pesquisas médicas atingiram um novo platô de boa saúde e de longevidade. Muitos de nós se preocupam demais encaminhando-se para um sepultamento prematuro, tentando lidar com as coisas da nossa própria maneira sem aprender algumas poucas e ótimas leis que cuidarão de tudo para nós. Essas coisas nós fazemos acontecer através das nossas maneiras usuais de pensar. Cada um de nós é um resultado da soma dos nossos pensamentos. Nós estamos aonde estamos porque é exatamente aí que nós queremos estar, ou que sentimos que merecemos estar, quer admitamos isso ou não. Cada um de nós tem que viver dos frutos dos nossos pensamentos no futuro, porque o que você pensa hoje ou amanhã, mês que vem ou ano que vem, moldará a sua vida e determinará o seu futuro. Você é guiado pela sua mente. Eu me recordo certa vez de estar dirigindo através do leste do Arizona. Eu vi uma máquina dessas máquinas gigantes de revolver a terra, trafegando pela rodovia a uns 56 km por hora. O que parecia ser uma carga de mais ou menos 300 toneladas de terra. Uma máquina tremenda e incrível. E havia um homenzinho encarapitado na cabine com as mãos no volante guiando essa enorme máquina. Enquanto dirigia, fiquei estarrecido com a similaridade da máquina com a mente humana. Apenas suponha que você está sentado no controle de uma fonte de energia semelhante. Você cruzará os braços, deixando cair num fosso? Ou manterá firmemente as mãos no volante, controlando e direcionando esse poder em direção a um propósito específico que vale a pena? A decisão é sua. Você que está na cadeira do piloto. Veja, a mesma lei que nos dá o sucesso é uma espada de dois gumes. Devemos controlar o nosso pensamento. É a mesma regra que guia as pessoas rumo às vidas de sucesso, riqueza, felicidade, em direção às coisas que sempre sonharam para si e para suas famílias. Essa mesma lei pode levá-lo também à sarjeta. Tudo depende de como será usada, para o sucesso ou para o fracasso. Esse é o segredo mais estranho do mundo. Por que eu digo que é estranho e por que eu o chamo de segredo? Na verdade, não se trata de nenhum segredo. Foi o primeiro promulgado por alguns dos primeiros homens sábios e aparece repetidamente na Bíblia. Mas apenas poucas pessoas o aprenderam ou entenderam. Por isso que é estranho. E que por uma razão igualmente estranha, permanece virtualmente um segredo. Eu acredito que você pode sair e andar pela rua principal aí da sua cidade e perguntar uma pessoa após a outra, qual é o segredo do sucesso? E provavelmente não encontrará ninguém em um mês que possa lhe dizer. Essa informação é enormemente valiosa para nós, se verdadeiramente a entendermos e aplicarmos. É valiosa não apenas
para as nossas vidas, mas para a vida dos que nos cercam também. Os nossos familiares, os nossos empregados, sócios, amigos. A vida deve ser uma aventura emocionante. Uma pessoa precisa trabalhar energeticamente, sentir-se bem, sentir-se viva. Sim, você deve ficar feliz também ao se levantar da cama cada manhã. Deve fazer o seu trabalho e fazer aquele trabalho que lhe agrade, porque você o realiza bem. Certa vez, eu ouvi Groove Patterson, o finado grande editor-chefe do Toledo Daily Blade, proferir um discurso ao concluí-lo. Ele disse algo que eu nunca vou me esquecer. Ele disse assim: meus anos de indústria jornalística me convenceram de algumas coisas. Dentre elas, que as pessoas são basicamente boas e que nós viemos de algum lugar e que vamos para algum lugar. Então devemos transformar o nosso tempo aqui em uma aventura emocionante. O arquiteto do universo não construiu uma escada que não leva a parte alguma. O maior professor de todos, o carpinteiro das planícies da Galileia, nos deu o segredo várias e várias vezes. E agora eu apresento a você o plano de 30 dias para colocar o estranho segredo em prática. Eu expliquei o segredo mais estranho do mundo e como ele funciona. Agora eu gostaria de explicar como você pode provar a si mesmo os enormes resultados que são possíveis em sua vida ao submeter o segredo a um teste prático. Eu quero que você faça um teste que vai durar 30 dias. Não é fácil, mas se realmente tentar, ele mudará sua vida completamente para melhor. No século 17, Isaac Newton, o filósofo natural matemático inglês, nos deu as leis naturais da física, que se aplicam tanto aos seres humanos quanto ao movimento dos corpos no universo. E uma dessas leis é: para cada ação, há uma reação igual e oposta. Falando de modo simples, de forma que se aplica a você e a mim, isso significa que nós não podemos conquistar nada sem pagar o preço. Os resultados do seu experimento de 30 dias serão diretamente proporcionais ao esforço que você despender. Por exemplo, para ser um médico, você precisa pagar o preço de longos anos de estudos difíceis. Para ser bem-sucedido em vendas, lembre-se de que cada um de nós é bem-sucedido na vida de acordo com as nossas habilidades de vender. Vender as nossas ideias para as nossas famílias, vender a educação nas escolas, vender às nossas crianças as vantagens de uma vida boa e honesta, vender aos nossos sócios e empregados a importância de serem pessoas excepcionais. O mesmo vale, é claro, para a profissão de vendas. Porém, para conseguir vender o nosso modo de bem viver, devemos estar dispostos a pagar o preço. O que é preço? Bem, são várias coisas. Primeiro, é entender tanto moral quanto intelectualmente que nós nos tornamos literalmente aquilo em que pensamos. Que nós devemos controlar os nossos pensamentos, caso queiramos controlar nossas vidas. É entender completamente que conforme semeia, assim colherá. Segundo, é romper com os grilhões da mente, permitindo-lhe alçar voo, tal como fora divinamente designada a fazer. Trata-se da conclusão de que suas limitações são autoimpostas e que as oportunidades para você hoje são enormes, além do que é possível acreditar. É levantar-se sobre a tocanhez mental e o preconceito. E o terceiro é usar toda a sua coragem para forçá-lo a pensar positivamente sobre o seu próprio problema. Enunciar um objetivo definido e claro para si mesmo e deixar a sua maravilhosa mente pensar sobre o seu objetivo a partir de todos os ângulos possíveis. Deixar sua imaginação espetacular livremente acerca das muitas e diferentes soluções possíveis. Recusar-se a acreditar que há qualquer circunstância forte o suficiente para derrotá-lo na obtenção do seu propósito. Agir decisiva e imediatamente quando o seu caminho está claro e estar sempre consciente do fato que nesse momento está no meio dos seus campos de diamante. E o quarto, poupe ao menos 10% de tudo que você ganha. E também lembrar que, não importa qual seja o seu trabalho atual, ele contém enormes possibilidades se você se dispuser a pagar o preço. Vejamos os pontos importantes no preço que cada um de nós deve pagar para conquistar a vida maravilhosa que pode ser a nossa. É claro que ela vale qualquer preço. E você que ficou comigo até aqui nesse vídeo, lembre-se de anotar esses passos agora, tá bom?
1. Pense. Você se torna aquilo que pensa. 2. Imagine. Lembre-se da palavra imaginação e deixe a sua mente começar a alçar o voo. 3. Coragem. Concentre-se em seu objetivo todo dia. 4. Poupe 10% de tudo que você ganha. 5. Ação. Ideias não têm valor a menos que você aja com base nelas. A seguir vou esboçar o teste de 30 dias que eu quero que você faça, tendo em mente que você não tem nada a perder ao fazer esse teste. Há duas maneiras que podem ser ditas a respeito de qualquer pessoa. 1. Cada um de nós quer alguma coisa. E 2. Cada um de nós tem medo de alguma coisa. E agora chegou a hora de apresentar para você o plano de 30 dias. Pelos próximos 30 dias, siga cada uma dessas etapas todos os dias, até ter atingido o seu objetivo. Primeiro, escreva num cartão o que você quer mais do que qualquer outra coisa. Pode ser mais dinheiro, talvez você queira dobrar os seus rendimentos ou ganhar uma quantia específica de dinheiro. Pode ser uma bela casa, pode ser ter sucesso no trabalho, pode ser uma posição específica na vida, pode ser uma família mais harmoniosa. Cada um de nós quer alguma coisa. Escreva no cartão especificamente aquilo que você quer. Assegure-se de que é um objetivo único e claramente definido. Você não precisa mostrá-lo a ninguém. Não atire pérolas aos porcos para que não as pisoteiem e se voltem contra você. Mateus 7,06. Traga o cartão consigo para que você olhe para ele várias vezes por dia. Pense em suas metas de maneira alegre, relaxada e positiva toda manhã ao acordar. E imediatamente você tem um motivo para trabalhar, para sair da cama e para viver. Olhe para os objetivos escritos no cartão sempre que tiver uma chance durante o dia e imediatamente antes de deitar à noite. Ao olhar para o cartão, lembre-se de que você deve se tornar aquilo em que pensa. E ao pensar no seu objetivo, você se dá conta de que em breve ele será seu. Na verdade, ele já é seu. Ele realmente é seu desde o momento em que você escreve e começa a pensar nele. Pense na abundância ao seu redor, enquanto dá conta das suas tarefas diárias. Você tem tanto direito a essa abundância como qualquer criatura viva. É seu, basta pedir. E agora, chegamos à parte difícil. Difícil porque significa a formação de um hábito completamente novo. Novos hábitos não se formam facilmente. No entanto, uma vez formados, eles o acompanharão pelo resto da sua vida. Segundo, pare de pensar sobre aquilo que você teme. Toda vez que um pensamento negativo ou medo chegar à sua mente consciente, substitua-o com a imagem mental do seu objetivo positivo e que vale a pena. E haverá épocas em que você irá querer desistir. É mais fácil para um ser humano pensar negativamente do que positivamente. É por isso que apenas 5% das pessoas têm sucesso. Você deve começar agora a se colocar nesse grupo. Por 30 dias você deve assumir o controle da sua mente e só pensará a respeito do que você permitir que ela pense a respeito. Todo dia, durante o teste de 30 dias, faça mais do que você tem a obrigação de fazer. Além de manter uma perspectiva positiva, dê de si mesmo mais do que jamais fez antes. Faça isso sabendo que os seus retornos na vida devem ser em proporção direta ao que você dá. No momento em que você escolhe um objetivo para trabalhar, você é imediatamente uma pessoa de sucesso. Você está então naquela rara e bem-sucedida categoria de pessoas que sabem aonde vão. De cada 100 pessoas, você pertence aos 5 que estão no topo. Não se preocupe tanto com o como você vai atingir o seu objetivo. Deixe isso completamente para um poder maior do que você mesmo. As respostas virão até você espontaneamente no tempo certo. Tudo que você precisa saber é aonde você está indo. E lembre-se dessas palavras do Sermão da Montanha. E lembre-se bem delas. Mantenha-as constantemente diante de si durante esse mês do seu teste. Peça e será dado.
Procure e achará. Bata e a porta se abrirá, porque todos que pedem, recebem. É maravilhoso. É simples assim. Na verdade, é tão simples que, no nosso mundo aparentemente complicado, é difícil para um adulto entender que tudo o que ele precisa é de um propósito. É fé. Durante 30 dias, dê o seu melhor. Se você for um vendedor, dedique-se às vendas como nunca fez antes. Não de maneira frenética, mas com uma segurança calma e feliz de que o tempo bem usado lhe dará em troca a abundância que deseja. Se for uma dona de casa, devote o seu teste de 30 dias para dar completamente de si mesma sem pensar em receber nada em troca, e se surpreenderá com a diferença que isso faz na sua vida. Não importa qual seja o seu trabalho, faça-o como nunca fez antes. E se você manteve o objetivo diante de si todo dia durante os 30 dias, se surpreenderá com a nova vida que descobriu. Dorothea Brandi, a fantástica editora e escritora, descobriu por si mesma e fala a respeito disso no seu livro Acorde e Viva. Sua filosofia inteira se resume nas palavras haja como se fosse impossível falhar. Ela fez o próprio teste, com sinceridade e fé, e sua vida foi inteira transformada em um sucesso avassalador. Agora faça o seu teste de 30 dias completos. Não inicie seu teste antes de ter resolvido segui-lo. Veja, você demonstra fé ao ser persistente. A persistência é simplesmente outra palavra para fé. Se você não tivesse fé, jamais persistiria. Se você falhar nos primeiros 30 dias, e com isso quero dizer ficar assoberbado com os pensamentos negativos, terá que começar de novo a partir desse ponto e completar mais 30 dias. Gradualmente, o seu novo hábito se formará, até que você se dê conta de pertencer àquela maravilhosa minoria para quem nada é impossível. Ah, e não esqueça do cartão. Ele é de uma importância vital ao iniciar esse novo modo de vida. Num dos lados do cartão, escreva sua meta, seja ela qual for. No outro lado, escreva as palavras que citamos do Sermão da Montanha. Peça e será dado. Procure e achará. Bata e a porta se abrirá, porque todos que pedem, recebem. No seu tempo livre, durante o período do teste, leia livros que o ajudarão. Leia ao menos 15 minutos por dia. Livros inspirados como a Bíblia, Pensa em Riqueza de Napoleão Hill, entre outros que instruem e inspiram. Nada grandioso jamais foi conquistado sem inspiração. Assegure-se de que, durante esses cruciais 30 dias iniciais, sua inspiração esteja no auge. Acima de tudo, não se preocupe. A preocupação traz o medo e o medo paralisa. A única coisa que pode lhe causar preocupação durante o seu teste é tentar fazer tudo sozinho. Saiba que tudo que tem que fazer é manter o objetivo diante de si. Tudo mais se resolverá por si só. Lembre-se também de manter a calma e a alegria. Não permita que nada irrita você. Bem, como esse teste é um pouco difícil, algumas dirão, por que devo me importar? Vejamos a alternativa, ninguém quer ser um fracassado. Ninguém realmente quer ser um indivíduo medíocre. Ninguém deseja uma vida constantemente cheia de medo, de preocupações e frustrações. Portanto, lembre-se de que você deve colher o que plantou. Se plantar pensamentos negativos, sua vida será repleta de coisas negativas. Se plantar pensamentos positivos, sua vida será alegre, bem-sucedida e positiva. Deixo aqui agora algumas observações finais importantes. Gradualmente, você tenderá a esquecer o que acabou de assistir nesse vídeo. Assista esse vídeo novamente diversas vezes. Lembre-se do que precisa fazer para se formar um novo hábito. Junte toda a sua família em intervalos regulares e assista esse vídeo, ou escute o áudio. A maioria das pessoas lhe dirá que elas querem ganhar dinheiro sem entender essa lei. As únicas pessoas que fazem dinheiro trabalham na casa da moeda. O resto de nós precisa ganhar dinheiro. É por isso que fracassam na vida os que procuram receber sem dar nada em troca.
A única maneira de ganhar dinheiro é prover pessoas com produtos ou serviços que são necessitados e úteis. Nós trocamos o nosso tempo e o nosso produto ou serviço pelo dinheiro das outras pessoas. Portanto, a lei é como o nosso retorno financeiro, será proporção direta ao nosso serviço. O sucesso não é resultado de ganhar dinheiro. Ganhar dinheiro é o resultado do sucesso. Sucesso na proporção direta do nosso serviço. A maioria das pessoas entende ao contrário essa lei. Elas acreditam que você é bem-sucedido se ganhar muito dinheiro. A verdade é que você só pode ganhar dinheiro depois de ser bem-sucedido. É como o homem que fica parado diante do fogão e lhe diz: "Me dê calor e então eu colocarei a lenha." Quantos homens e mulheres você conhece ou supõe que existam hoje, que têm a mesma atitude perante a vida? Há milhões. Temos que oferecer o combustível antes de esperar o calor. Do mesmo modo, temos que oferecer o serviço primeiro antes de esperar o dinheiro. Não se preocupe com o dinheiro. Seja prestativo, construa, trabalhe, sonhe, crie. Faça isso e você irá descobrir que não há limite para a prosperidade e abundância que virão até você. A prosperidade é fundada numa lei de trocas mútuas. Qualquer pessoa que contribua com a prosperidade deve prosperar a si mesma. Às vezes o retorno não virá daqueles a quem você serve, mas deve vir até você de algum lugar. Porque essa é a lei. Para cada ação, existe uma reação igual e oposta. Conforme você avança no seu período do teste de 30 dias, seu sucesso será medido pela quantidade e qualidade do serviço que oferece. E o dinheiro é um critério de medição desse serviço. Ninguém pode enriquecer a si mesmo antes de enriquecer os outros. Não existe exceções a uma lei. Você pode dirigir por uma rua e, a partir do seu carro, estimar o serviço que está sendo prestado pelas pessoas que nela moram. Já tinha pensado nessa medição antes? É interessante. Alguns, como padres e pastores e outras pessoas devotas, medem seus esforços no campo espiritual, mas, e ainda assim, seus retornos equivalem aos seus serviços. Uma vez entendida essa lei, qualquer pessoa que pense conseguirá prever o próprio futuro. Se ela quer mais, deverá ser útil àqueles de quem receberá uma contrapartida. Se quiser menos, só precisará reduzir o seu serviço. Esse é o preço que você deve pagar por aquilo que deseja. Se você acredita que pode enriquecer enganando as pessoas, acabará por enganar a si mesmo. Pode levar tempo, mas assim como é certo que está respirando, você terá volta no que fez. Jamais cometa o erro de pensar que você pode evitar isso. É impossível. As prisões e ruas por onde caminham os solitários estão repletas daqueles que tentaram criar novas leis apenas para si próprios. Podemos evitar as leis humanas por um tempo, mas há leis maiores que não podem ser descumpridas. Um excelente médico recentemente apontou 6 etapas que o ajudarão a atingir o sucesso. A primeira etapa é estabeleça para si próprio uma meta definida. A segunda é pare de criticar esperadamente a si mesmo. Número 3, pare de pensar em todas as razões pelas quais você não pode ser bem-sucedido. E, em vez disso, pense nas razões pelas quais você pode. A quarta é analise retrospectivamente as atitudes até a infância e descubra quando você teve pela primeira vez a ideia de que não poderia ser bem-sucedido, caso tenha pensado assim. A quinta é mude a imagem de quem tem de si mesmo ao escrever uma descrição da pessoa que você gostaria de ser. E a sexta é haja como a pessoa de sucesso que você já decidiu se tornar. O médico que escreveu essas palavras é um notável psiquiatra da Costa Oeste. É o Dr. David Harold Fink. Portanto, faça aquilo que os especialistas desde o início da história moderna têm lhe dito para fazer. Pague o preço ao se tornar a pessoa que você quer se tornar. Não é sequer remotamente difícil quanto viver um modo fracassado. Faça esse teste por 30 dias e o repita novamente. A cada vez, ele se tornará uma parte de você mesmo, até que você se expanda
preocupante de ter conseguido viver de outra forma. Viva dessa forma, dessa maneira, e as comportas da abundância se abrirão e o inundarão com mais riquezas do que jamais supôs existir. Dinheiro? Sim, bastante. Mas o que é mais importante, você terá paz. Estará naquela maravilhosa minoria de quem tem uma vida calma, alegre e de sucesso. Por isso, comece hoje. Você não tem nada a perder, e sim uma vida inteira para ganhar. E esse foi o vídeo de hoje. Eu peço que você, como contribuição desse maravilhoso conteúdo postado aqui, que você deixe o seu like. E se você ainda não for inscrito aqui no nosso canal, inscreva-se, porque eu estou sempre aqui trazendo conteúdos que têm o poder de despertar a sua mente e expandi-la para que você tenha uma vida extraordinária. Meu nome é Rafael Mota e nos vemos no próximo vídeo!